Fala galera, aqui é o cantor Ed Portiz da banda Marolo. Confira aí minha entrevista completa no JD1 Notícias. JD1Notícias.com, a notícia no seu celular. Como você viu, o nosso programa hoje está bem eclético. Nós vamos fugir um pouco do sertanejo aqui do Mato Grosso do Sul. E para falar sobre um pouco do reggae, eu estou recebendo aqui nos estúdios o cantor Ed Portiz. Ed, é um prazer receber você aqui no estúdio do JD1 Notícias. Obrigado, Joseph, para mim também. Está sendo uma honra. Agradeço muito o convite de estar aqui contando um pouco do reggae, um pouco da minha história, da minha trajetória aqui para vocês. Ô, Ed, como que é fazer um reggae numa capital que o sertanejo domina esse estilo musical? Como que você encara esse mercado aqui? Cara, realmente é um desafio. Eu particularmente, eu fui criado, né, ouvindo sertanejo. Minha mãe, eu gosto muito do sertanejo, mas aí por outras influências eu acabei me identificando no reggae. Na verdade, é o reggae que escolhe a gente, né? A gente vem com o intuito aí de passar uma mensagem de esperança, de positividade, e foi onde eu me identifiquei. Minha família, inclusive, quando falei que ia ser músico, faz algo que vai te dar dinheiro, então faz um, não sei, um sertanejo. Eu falei, não, eu tô buscando, tô seguindo o meu coração e acredito que isso vai ser valorizado. O importante é fazer o que gosta, né? E você segue carreira no reggae. Como que surgiu, como que encontrou a música na sua carreira? Como que você começou o mundo da música? Ah, a música sempre teve presente, né, na minha vida. Desde as influências que a minha mãe ouvia, de quando a gente era criança. E aí, mais adolescente, eu fui morar no Estrela do Sul, que é o bairro ali da Zona Norte aqui da capital. E lá eu conheci o pagode, conheci o rap, o hip hop, e foi uma mistura de cultura, assim, de informação, né? E a gente, quando é novo, eu abraçava de tudo, tudo que vinha eu gostava, sempre muito ligado com música, mas daí eu conheci o reggae e foi onde eu me identifiquei. Que ótimo! Então vamos escutar agora o Ed tipo Ortiz aqui no JDU Notícias. E qual música que você vai cantar aqui de primeira? Ah, vou mandar uma música autoral, que é uma música de trabalho do nosso álbum Só Fazer o Bem, que já está disponível aí nas plataformas digitais, no Spotify. E é isso. Essa daqui chama Seu Sorriso. Pra sorrir, sem nada pra me abalar, eu só quero refletir. Eu quero ficar num lugar que eu também possa sentir, ouvir pássaros cantar, sem ninguém pra competir. Eu quero olhar em seus olhos. Dizer que eu preciso fala pra sua tristeza que Deus ama o seu sorriso. É um som bastante suave, né? É, tipo, quais são as suas influências musicais? Tem alguma? Tem muitas influências, não só do reggae, né? Do rock, do pop. Tem várias influências, mas a principal, com certeza, é o Bob Marley, né? Que é uma das grandes. É, a maioria dos pessoal que canta reggae são seguidores, né? Que acompanham bastante. Sim. O Bob Marley sempre vai ser um Uma ícone grande aqui. referência, né, da música. Sim, como pessoa também, quem vai atrás de saber o que foi a pessoa do Bob Marley é sempre uma inspiração muito grande. Mas aqui do Brasil também, busco Natiruts, é muita influência pra gente. Eu também
Curto bastante Charlie Brown. Sai, né? Alguma deles também? Do Nat Roots? É, você canta? Com certeza. Então vamos tô deixando uma aqui. Mandar aqui pro pessoal que tá acompanhando o JD1 Notícias. Que algum dia não pensou em deixar tudo ir embora. Quem algum dia já não quis desistir e sair fora. Quem algum dia não olhou para o céu e sentiu uma força, yes! Que nos renova e faz o coração ficar numa boa. Uma boa, uma luz que vem pra me dizer tudo vai dar certo. E os inimigos que eu não posso ver não terão mais forças. E as coisas boas que eu imaginar se tornarão vivas. E os pensamentos positivos serão minha fortaleza. Deixa o amor renascer na tua cabeça e você vai ver. Que é Deus, deixa o amor renascer na tua cabeça e você vai ver. Utilize o poder da sua mente, você está expandindo, pensando ilimitado. A energia presente no universo está disponível para o alto integrar. Você tem habilidade nata para vencer, cria sua realidade, o que deseja viver. Saia da caixa do sistema que te faz perecer, que corrói a tua vida e limita o teu poder. Eleve sua vibração ao ponto de transcender o modo de sobrevivência dessa ilusão 3D. A força que carrega o simples ato de acreditar, agir com amor, consistência e ver se manifestar. Uma luz que vem pra me dizer tudo vai dar certo. E os inimigos que eu não posso ver não terão mais forças. E as coisas boas que eu imagina se tornarão vivas. E os pensamentos positivos serão minha fortaleza. Edipo Ortiz aqui no JD1 Notícias, no programa Em Alta. Edipo, para quem está nos acompanhando, onde que encontra você aqui em Campo Grande? Cara, a gente tá. Eu tenho agenda no Japa Nosso Bar. A gente já tá há mais de 2 anos tocando na casa do Japa Nosso Bar, na sexta-feira, geralmente. E festa particular a gente fecha também. Estamos na luta aí. Também me apresento no Barzinho Carandá. E tô buscando aí, galera, para vocês que acham que o reggae também merece um espaço. Que o reggae é uma música. Existe música que é para você, sei lá, dançar. O reggae é pra gente se sentir. A importância do reggae é tão, tão grande que passa uma mensagem de paz, de harmonia e de união, que é uma coisa que está sendo tão necessária ultimamente. De quantas pessoas que você conhece, irmão? Quantas têm ansiedade, depressão? No meu caso, o reggae me salvou. Foi onde encontrei sentido pra minha vida. E gostaria de estar compartilhando com vocês também que aqui em Campo Grande existe uma associação reggae do Mato Grosso do Sul, Associação Reggae MS, acompanha lá. A gente está sempre se mobilizando para ter o carnaval com o reggae, a galera do Rocker Sound System, o Diego Mansiba. Então, nessa luta para o reggae ser reconhecido. Isso, né? É muito importante, né, Ed? Para valorizar o reggae aqui no Mato Grosso do Sul, principalmente nosso estado, que tem um sertanejo que acaba dominando, mas tem espaço para todo mundo. Então, você empresário, você que está nos acompanhando, que quer contratar o show, até mesmo a apresentação do Ed, entre em contato com ele nas redes sociais, aproveita, passa o seu Instagram aí. Certo, o meu Instagram é @edipoortiz e da banda @bandamarolo. A gente tem lá um repertório autoral e com os clássicos aí do reggae nacional, internacional. A gente passa uma vibe bem legal e sempre buscando também atender o público, né, o que eles pedem, mas o meu forte mesmo é o reggae. Falando em público, Edipo, qual música que não pode faltar no seu repertório ou que as pessoas que vão no seu show não sai sem ouvir ela?
Cara, é uma música de trabalho nossa também, que é Jeito de Criança, que, irmão, eu tenho mais de 30 músicas prontas que a gente tá na luta trabalhando para conseguir gravá-las, entendeu? Mas essa daqui, graças a Deus, a gente já conseguiu gravar, chama Jeito de Criança. A galera pede muito e é uma mensagem que a gente nunca deve deixar a nossa criança interior morrer. A gente tem que ter a alma e a alegria de uma criança, que acho que é assim que que Deus nos quer, né? Com a pureza e a bondade e a inocência de uma criança. Nunca deve se perder Com esse certeza, valor. Jeito de Criança, um som aqui do Ed Portiz com você agora. Na vida, tudo que eu passei me deixou mais forte pra chegar aqui. Foi duro, mas não lamentei, pois eu já sabia que ia conseguir. Todas as experiências serviram para eu aprender que na vida tudo passa e o presente tá na essência do viver. Você me encheu de amor, me fez acreditar. Não importa o que passou, ele vai abençoar. Vem o som que traz esperança e traz liberdade pra sonhar. Paz na terra, nova aliança que veio com reggae pra poder mostrar. Solta esse teu corpo e se balança. Solte sua voz para cantar e entrar comigo nessa dança. E feito criança, nós vamos brincar. Vem, vem! Muito bom o som do Edipo Ortiz aqui no JDU Notícias. Eu estou encantado com o seu talento. Eu acho que você é uma das grandes promessas aqui para o Mato Grosso do Sul, porque talento, nosso estado é celeiros, e a gente fica muito feliz, Edipo, quando encontra artista que une o talento, que faz questão de divulgar o trabalho para as pessoas conhecer melhor. Obrigado, irmão. Eu já acompanho seu trabalho há um tempo. Vejo que você já passou, trabalhou com vários artistas e me sinto lisonjeado vindo de você, reconhecer o meu trabalho e principalmente por ter dado a oportunidade de vir aqui e poder falar do reggae, poder falar da cultura que a gente está lutando pela para a cultura se expandir ainda mais, né? Eu gosto muito aqui saem grandes artistas, muitos artistas mesmo. Realmente é um celeiro de artistas aqui no estado. E é isso, continuar na luta para deixar a minha mensagem também, a compor a minha história e da banda Marolo. E com certeza tem muito trabalho pela frente, sempre acreditando muito com fé e amor. Que maravilha! Infelizmente, o nosso programa já está chegando ao final. Nós vamos às considerações finais. Antes, quero agradecer a sua presença aqui no JDU Notícias. Espero revê-lo outra vez no futuro aqui. E desejo muito mais sucesso para você. Também desejo aí vida longa ao JD1 Notícias aí, muito trabalho também para vocês e agradecer imensamente aí a oportunidade. Isso daqui foi com muito amor. E vamos encerrar com música. Qual que vai ser a saideira, Ed Portiz? Vamos mandar uma música chamada Na Cara e na Coragem. Música autoral. Essa aqui ainda não lancei, mas em breve a gente vai estar trabalhando para conseguir. Quem pensa na igualdade sem criminalidade? Política tá sempre dividindo a sociedade, omitindo a verdade. Sem pensar na gente, esquerda, direita, e quando o país vai pra frente, então pense e tente entender. Abra sua mente, veja o nosso sol nascer. Pense, irmão, entenda um pouco mais. Ouça o som que a natureza traz. Eu quero mais,
me satisfaz. Olha só tudo que o homem é capaz pelo dinheiro. Tá sempre insatisfeito, sempre esquecendo de respeitar o que é nosso por direito, irmão. Então seja promissor, pense positivo e cultive o amor. La ra ya la ya. Quantas vezes eu já vi o sol nascer, iluminando o nosso dia, o nosso ser. Tadeunoticias.com, a notícia no seu celular.